Boa noite mais uma vez, obrigado pela oportunidade. Vamos terminar aqui o acerto de conta do trabalho da semana. Se você quiser pôr a primeira foto, vamos lá, querida. Aí é uma demanda que temos ali na Secretaria de Saúde. Agradecer também o diretor Kitazumi, sempre está à disposição. A Dandara ali tinha algumas dúvidas, foi solucionada. Só tenho a agradecer, né? Secretaria também de Saúde, sempre nos recebendo ali de braços abertos. Pode pôr a próxima, por favor. Aí a... Pode parar nessa. A EMEI M. Alga Bicudo Tognazzi, né? Ela foi inaugurada em dezembro, né? 2020. E para voltar a funcionar, a previsão é para 2022. Existe uma lei complementar 173 de março de 2020, onde não permite a contratação de profissionais. E só voltando para 2021 essa contratação. Então, por isso que essa escola ainda está ali parada, né? Que ela já foi inaugurada, ainda não está tendo aula, não atendendo aí os munícipes. Ali está a Suzy, uma liderança do Jean Santos ali. Levei ela até a secretaria. Pode pôr a próxima aí, por favor. São três fotos. Aí a reunião ali na secretaria. O doutor ali também sempre à disposição. O doutor André, a arquiteta Ludmila. E a líder comunitária, como disse, a Suzy, tirou todas as dúvidas, né? E também apresentou para o seu bairro lá, essa dúvida aí que vinha existindo. Então, ficou esclarecido. Também tenho a agradecer à Secretaria de Educação pelo atendimento ali, sempre disponível para melhor atender. Pode pôr a próxima, por favor. Estivemos ali também, tive o prazer de participar da posse do membro suplente ali, e suplentes, né? Da CIPA Gestão 2021-2020, ali na Indurb, parabenizar os funcionários ali. Também fica esse registro, né? Incentivando, acho que é isso que faz as coisas acontecer. Pode pôr a próxima, por favor. Aí são a questão da água, né? Então, falar da água, aí é um segundo ponto ali na água parada, em divisa com... Ali a divisa com a Barra Grande e com o Rio Verde, é um outro canal, né, do Rio da Água Parada. Estivemos na semana passada ali perto de Avaí. Aí também a distância superficial, que seria 12 quilômetros. Pode pôr a próxima a foto. Aí são a quantidade de água que também existe ali. Pode pôr a próxima. São três. E logo em seguida é o vídeo, né, desse local aí. Pode soltar, por favor. Trabalho não para, né? Pessoal, agora estamos aqui na nascente do Ribeirão Água Parada. Exatamente o local, Barra Grande, Patrimônio Barra Grande e Patrimônio Rio Verde. Essa localização aqui, em cima desta ponte, até o trevo da Vila São Paulo, 12 quilômetros. Pode ser também uma captação superficial levando até lá. Então estamos aqui informando, né, a possibilidade de estar represando este local para estar fazendo a captação superficial. Olha só essa vazão, ó, água no meu joelho. Logo aqui atrás é o começo do Ribeirão Rio Verde. A possibilidade está aqui. Ó quanta água. Olha a abundância de água aqui nesse local também. E logo aqui atrás mais uma prainha, que serve de lazer e turismo para nossa cidade. E a água está aqui. Vamos lá, aí você pode soltar outra foto, por favor, malacrida? Deixa eu ver qual que vai entrar aí, a gente já faz um comentário, por favor. Ah, aí a localização aí é perto do Lago Sul, Jardim Estoril, as costas ali onde eu estou, condomínio Világio, Estoril e Lago Sul. Aí a vazão é 100 metros cúbicos, essa represa, tá? Também a captação dessa água, que seria sentido Comendador José Marta até a estação de tratamento, está próximo, né, ali para o Jardim Solange, que seria 6 quilômetros. E aí a zona, aí é o córrego da água da ressaca. Pode ir soltando aí, ó, a quantidade de água que existe lá. E pode pôr o vídeo aí, por favor, para a gente... Aí, não essa daí da cachoeira, malacrida. Vai para frente, por favor, daí eu te falo aí. Olha só, estamos aqui na região sul da cidade. Acredito eu que é uma das regiões que mais está sofrendo pela crise hídrica. A minha localização... É aqui, ó, Jardim Estoril aqui nesse fundo, e aqui também está o condomínio Világio.
E aqui na minha frente, como vocês podem ver, ó, essa mansidão de água, a represa da Água da Ressaca. Olha só onde deságua toda essa água da represa Água da Ressaca. Segundo estudos, aqui a vazão é de 100 metros cúbicos por hora. Toda essa água, essa vazão que está vindo ali da represa da Água da Ressaca, está indo totalmente para o nosso Rio Bauru, que é um desperdício. Olha só a profundidade desse local. Quanto mais avança, mais fundo fica. E aqui é onde que ela está desaguando. Olha a profundidade da água neste local. A proposta aqui é a captação superficial, que também dessa localidade até na Avenida Comendador Silva Marta e chegando até a estação de tratamento de água, são um total só de 6 quilômetros. Que Deus abençoe a nossa cidade, porque a água está aqui. Ó, e para finalizar, a próxima é rapidinho. É atrás ali do Sabiá, a localização, 10 metros cúbicos por hora, é uma cachoeira, uma nascente, até a estação também é 2 quilômetros. Pode soltar para nós, por favor. O vídeo. E tomei água aí, que é mineral. Olha só, lugar maravilhoso, também não conhecia. Olha só a profundidade dessa água, essa cachoeira de 3 metros. Localização, atrás do condomínio Sabiá. Água cristalina, vou estar próximo ali e vou estar bebendo essa água. Olha só. Abundância da água. Deus abençoe a nossa cidade, a água está aqui. Então fica aí essas propostas, já mandamos ofício, esperando os retornos, já... De imediato, conversei com Saraiva e que Deus abençoe nossa semana e o trabalho não para. Estamos sempre à disposição. Fique com Deus. Muito bom, vereador. O próximo vereador seria...